Let's opening a pack Pokémon! Fala galera, tudo bom com vocês? Espero que esteja tudo bem aí. Vamos abrir mais um Triple Pack de evoluções prismáticas aqui no canal. Vamos vibrar boas energias para vir algo legal nesse primeiro pack. Eu vou fazer três vídeos, um packzinho de cada vez, bem rapidinho. Olha aí um Furfrou, que lindo! Lucario X eu não tenho. Que lindo, gente. O código para vocês e boa sorte.